No lugar de La Mancha, há uma pequena aldeia à beira da destruição. Uou! Aquilo não é uma tempestade! Aquilo é um monstro intempestivo! Amigos, vamos para a floresta! Vamos derrotar o monstro e salvar a nossa aldeia! Nha! Vamos lá? Vamos lá! Três amigos! Uou! Esperem por mim! Uou! Agarra a minha mão! Numa missão impossível! Depressa! O dragão está a aproximar-se! Delas. Não percas a lenda de Dom Quixote por La Mancha com novos heróis. Os Gigantes de La Mancha, brevemente só no cinema.